Ferva uma banana e beba antes de dormir. Ela acaba com a insônia e a ansiedade. Se você está em busca de uma solução para acabar com as noites mal dormidas, acabar com a insônia que teima em não ir embora, você vai amar essa receita simples, porém muito valiosa. Muitas pessoas têm me pedido aqui no canal uma receita para acabar com a insônia e dormir melhor. Pensando em vocês, preparei com muito carinho o vídeo de hoje. Espero que vocês gostem. Aproveita e me conta a que horas você costuma ir dormir. Olá, meus amigos! Sejam bem-vindos ao Fazendo em Casa, da minha casa para a sua casa. Seja bem-vindo ao vídeo de hoje. Eu quero aproveitar e te convidar a se inscrever lá no Instagram do Fazendo em Casa. É só digitar @fazendoemcasa.br. E eu espero você lá. Depois me marca na sua foto quando você preparar a receita de hoje. A saúde e o bem-estar dependem não apenas de uma boa nutrição, mas também das horas diárias de sono. De fato, está comprovado que dormir bem pelo menos 7 horas por dia é decisivo para uma boa qualidade de vida, energia e bom desempenho físico e mental. Durante o período de descanso noturno, não apenas reabastecemos as energias do ponto de vista físico, mas também ajudamos a dar ao nosso cérebro o que ele precisa para se manter saudável. E a insônia pode ser um fator de risco para o desenvolvimento de muitas doenças. Por isso, é importante cuidar da higiene do sono todos os dias. Não se trata apenas de evitar a fadiga e a lentidão nas atividades cotidianas, mas de investir em algo que proporcione bem-estar e nos traga qualidade de vida. Felizmente, podemos melhorar nossa rotina do sono, colocando em prática alguns truques e, ao mesmo tempo, aproveitando as contribuições que algumas bebidas naturais podem oferecer, como é o caso do chá de banana com camomila. Este chá simples é fácil de preparar e perfeito para se estabelecer no final do dia. A camomila é misturada com a banana, que possui propriedades calmantes naturais, para fazer um chá para dormir naturalmente adoçado, que também pode ser consumido por crianças. O chá de banana com camomila é uma bebida muito fácil de preparar, que pode contribuir para o relaxamento e nos ajuda a criar um ritual de sono para descansar bem à noite. Há pessoas que recorrem a ele de forma pontual, enquanto outros decidem experimentá-lo para evitar o consumo de soníferos. E por que combinar a banana com a camomila em uma bebida? Bom, tanto a banana quanto a camomila têm propriedades que contribuem, de certa forma, para o relaxamento. Os principais benefícios do chá de camomila incluem ajudar a diminuir a hiperatividade, ajudar a relaxar e acalmar, aliviar o estresse, auxiliar no tratamento de ansiedade, ajudar no tratamento de problemas do estômago, na má digestão, tratar úlceras no estômago, ajudar a aliviar o enjoo, cólicas, é ideal no tratamento de feridas e inflamações e ajuda a acalmar e remover as impurezas da pele. Mas qual o jeito certo de preparar essa bebida? É muito simples. Você vai precisar apenas de uma banana madura, uma colher de chá de camomila e 500 ml de água. Primeiro, lave bem a banana e então corte as extremidades da banana sem retirar a casca e coloque em uma panela com água fervente. Abaixe o fogo e deixe que a cocção seja realizada durante 5 minutos. Abaixe o fogo e deixe cozinhar por 5 minutos. Em seguida, acrescente o chá de camomila e deixe ferver por mais 5 minutos. Desligue, deixe amornar. Beba uma xícara desse chá uma hora antes de dormir. Para dormir melhor, é importante que você adote outros hábitos saudáveis que fazem parte da higiene do sono. O descanso faz parte do nosso ciclo ou ritmo circadiano. Dormir é um ato natural. Portanto, se o sono não aparece naturalmente, isso significa que o nosso comportamento confundiu o nosso cérebro e é preciso recondicioná-lo. Para isso, eu selecionei 9 dicas para recondicionar o cérebro e ensiná-lo quando é hora de dormir ou de permanecer em vigília. Veja só.
Estabeleça um horário para dormir. O ideal é determinar um horário e segui-lo pelo menos na maioria das noites. Evite alimentos estimulantes. Chás, refrigerantes, chá preto, chimarrão e mesmo o chocolate contém cafeína, que nos mantém ligados por muito mais tempo. O ideal é não consumir em nenhum momento, porém, se você não conseguir, evite-os pelo menos nas 6 horas que antecedem o seu sono. Pratique exercícios físicos na hora certa. Quem tem dificuldade para dormir deve evitar atividades físicas intensas à noite. Fuja da cama durante o dia. Tome sol. Sinalize para o cérebro que está chegando a hora de dormir. Comece reduzindo as luzes acesas cerca de 2 horas antes do horário de dormir. Abaixe também o som da TV e de outros aparelhos. A diminuição da luminosidade vai ajudar seu cérebro a produzir melatonina, que é o hormônio que diz ao corpo que chegou o momento de descansar. Mantenha o quarto confortável. Colchão, travesseiros macios, quarto arejado, mas em temperatura adequada, são alguns dos elementos que ajudam a dormir e a não despertar ao longo da noite. Crie rituais de relaxamento. Quando estiver chegando a hora de dormir, crie um ritual que o ajude a relaxar. Um banho morno, uma leitura de um livro que traga paz, uma música suave, são ótimas opções. Deixe as telas fora do quarto. A luz azul emitida pelas telas dos celulares, computadores e tablets prejudicam a liberação do hormônio que desencadeia o sono. Portanto, é importante desligá-los algumas horas antes do momento previsto para dormir e deixá-los longe do seu quarto. Espero que com a receita de hoje e essas dicas, você consiga dormir melhor, pois um sono de qualidade é de extrema importância para manter uma boa saúde e ficar longe de doenças. E aí? Essa dica merece um like de tão boa, não é? Então já deixa o seu para mim aqui nesse vídeo. E me conta quantas pessoas você vai ajudar compartilhando essa dica. Se você chegou até aqui, deixa para mim um emoji de estrela nos comentários. Assim eu posso passar para te agradecer. Aqui na tela, deixei outros vídeos do canal que eu espero que você goste de assistir. É só clicar naquele que você quer ver primeiro. Espero você no próximo vídeo, combinado? Um beijo grande e até lá! Tchau, tchau!